Sempre que o Banai tentava dormir, ele ouvia alguns sons muito sinistros rastejando pelas paredes. E sempre sentia que tinha alguém com um olhar fixado nele. Seu corpo inteiro ficava suando e ele não conseguia dormir até que aquele som parasse. Quando o Banai completou 12 anos, eles tiraram ele da cela. Foi aí que ele foi levado até um quarto excessivamente luxuoso e muito chamativo. E lá estava ela, como se fosse uma deusa. Um demônio fêmea que a parte inferior do seu corpo era literalmente uma cobra. Ele ficou em choque porque logo que ele viu esse demônio, ele percebeu que essa era a criatura que ficava vigiando ele durante a noite. À primeira vista, a criatura disse: muito pequeno, acho que devemos esperar até ele ficar um pouco maior. Como eu falei pra vocês, a família do Banai vivia de roubar as coisas de outras pessoas. E aquela criatura adorava ingerir bebês. Então meio que a família do Banai oferecia a própria prole como um sacrifício a ela. Prole, no caso, os seus filhos. Que por algum motivo esse demônio ficou especialmente interessado no Banai. Então, o demônio deixou que ele crescesse até um tamanho mais saciável. Eles decidiram que o Banai viveria somente um pouco a mais. A mulher disse que a boca dele deveria parecer com a dela, então eles a cortaram. Imagina você ser uma criança e viver trancado em uma cela a sua vida inteira porque um demônio estava preparando você para ser o seu jantar. Bom, essa era a vida do Banai, refém desse demônio em formato de cobra gigantesco. Sempre que o Banai voltava para a cela, tudo que ele pensava era em escapar e sobreviver depois de tudo isso. Dando um grampo de cabelo roubado, ele começou a arranhar as grades que eram de madeira. Ele fazia isso todos os dias, mas ele ficava muito nervoso com medo de alguém descobrir que ele estava tentando escapar. A única criatura que o Banai poderia confiar era Kaburamaru, que era basicamente uma cobra que passeava todos os dias pela sua cela. Enfim, o grande dia chegou. O Banai conseguiu raspar tanto aquela grade de madeira que ele conseguiu fugir. Mas a cobra gigante acabou perseguindo ele, quase tirando a sua vida. Bem, com muita sorte, quando ele estava fugindo, o pilar do fogo daquela época conseguiu cortar o Oni em pedacinhos e salvar o Banai. Não, esse aqui não é o Rengoku, tá? É o Pilar das Chamas daquela época. Pegou o Banai nos colos e levou ele até a sua prima, que tinha sobrevivido a tudo isso. Começou a brigar com o Banai, vendo que era tudo culpa dele. Justamente porque todo mundo que estava no templo, todas aquelas mulheres, perderam suas vidas porque o Banai fugiu.青空嫌い日焼け嫌い汗かくのも嫌い日傘好きひまわり好き半袖嫌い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 
俺は信じない。 Ha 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 ha